Perdoe, Rodrigão. Agora tá filmando, o cara dançou. Já faz meia hora. Podemos observar aqui que a água já está quase fervendo, mas ela... Um ponto antes de ferver. É, quanto? Um ponto antes de ferver. É o ideal. Olha a técnica. O perrengue do café. Não, aqui tudo controlado, não, controlado. Mas amanhã vai melhorar isso. Amanhã vai melhorar isso. Vai. Aqui em São Paulo melhora. Como nem tudo são maravilhas, não podemos deixar de deixar registrar esse momento trash. O Fran tentando sair da barraca. E aí, Fran, o que você tem a declarar nesse momento aquoso da sua vida, cara? Tá foda, cara. Só vou dizer que tá foda. Vou nascer de novo daqui a pouco. Luca, alga a declarar? Ele veio fazer meu quarto. Rodrigão, cuidado aí onde você tá pisando, cara. Que aí cedeu. Você vê? Ô, louco. Você vê? Bom dia, galera, nós estamos aqui num acampamento improvisado da prefeitura de Peruíbe. Depois do vendaval de ontem à noite, nós tivemos as nossas casas tomadas pela enchente. Estamos aqui num abrigo improvisado aqui num colégio aqui da prefeitura de Peruíbe. E aí o pessoal tá dando um jeito aqui na ação comunitária de lavar louça. Lava louça todo dia, que agonia. Daqui a pouco nós vamos colocar os sofás aqui pra lavar também. É, nós vamos hoje lavar as cortinas. As cortinas estão precisando de um trato também. As cortinas, os tapetes, né? Olha, eu queria que registre aí na câmera. Nós perdemos tudo nesse tempo. Sofá, videocassete, geladeira, fogões. E nós estamos esperando o motolink do Datena aqui pra fazer a reportagem com a gente. Eles não chegaram ainda. E tá, o acesso tá difícil. Agora o fato inusitado do dia é o Rodrigo lavando louça, cara.